O bicho morreu sozinho. De novo? Eu não entendi como aconteceu também. Ele começou a tretar com outro bicho e os dois se mataram. Alma de gigante dentro do lobo. Nossa, ficou bugado o quadrado aqui. Alguns momentos depois. Nossa, o ruim é que o quadrado ficou bugado na minha tela pra sempre, né? É um quadrado na tela. Ai, caralho. Uma hora depois. Cara, o quadrado vai ficar aí, né? A cena foi muito foda, velho. Um quadrado no meio. Subi, hein? Vai, quem que é o próximo? Ai, nossa, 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 eu buguei muito engraçado a bola ali, velho. Na hora que vocês subirem aqui, vê se vocês estão vendo a bola quicante bugada ali. Ah, ia aparecer aqui em cima. Olha a minha bola bugada ali, Nandinho. Ah, tiraram? Deixa eu ver se dá pra botar de novo. Olha lá, olha como ela fica. Vai, vambora, vai. O interessante é que, tipo, essa daí só tem uma chance, que acho que não dá pra enfrentar ele de novo. Acho que dá, se for lá na portinha. Ah, é verdade. Minha vida tá cheia agora. Usar uma poção? Não, ela encheu sozinha. Só que minha foto tá vermelha. Chato a existência desse bicho, viu, mano? Que chato, velho.
Muito chato, mano. Muito chato. Chato com vontade, velho. Cacete, mano. Caralho, inventa outro bicho, velho. Pra que isso, velho? Não entendi. Ué. Cara, não entendi. Poxa, deu um erro que... Deu um erro como se eu tivesse matado os bichos já. Não, mas eu, apesar do bicho ser chato, eu quero fazer o combate, né? Aí, vê, André. Caralho, nós fizemos uma cagada mesmo. E agora? Nossa! O que aconteceu? Que foi isso, velho? O André voou. Você segue ele até os fins do mundo, hein? Up there, goats and orphans and poor peasants out there you'd rather be helping?